Tudo irá voltar ao seu pior inimigo com este clamor a São Bento, São Miguel e São Jorge Expedito. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus devolva todo o mal que seu pior inimigo te deseja, para ele mesmo. Não aguenta mais essa inveja? Acredita que existem criaturas sombrias atrapalhando sua vida? Precisa se livrar desse mal agora? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus mande de volta todo o mal para esta pessoa, não por vingança, mas como uma oportunidade de arrependimento e assim se tornar uma pessoa melhor. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, santo do olhar atento que percebe além do que é visível aos olhos humanos, defensor contra o mal oculto, inimigo das armadilhas silenciosas que rondam os caminhos dos que caminham com fé. Ó São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, espada luminosa que corta as trevas e resplandece onde o ódio tenta se instalar. Ó São Jorge Expedito, guerreiro do tempo certo, combatente incansável, intercessor nos momentos urgentes, defensor dos que são atacados pelas sombras da inveja. Neste instante, venho com o coração aberto, firme diante do Altíssimo, com o espírito voltado para o céu e os pensamentos conscientes de tudo aquilo que, mesmo oculto, age contra mim. Sabem o que meus olhos não veem. Conhecem aquilo que meu coração sente sem nomear. Há um inimigo, sim, um que não descansa, um que, mesmo longe da minha presença, direciona pensamentos, palavras e desejos contra mim. Um que se alimenta da ideia de me ver cair, tropeçar, enfraquecer diante de circunstâncias que não fui eu quem provocou. Um que age em silêncio, mas cujo espírito se movimenta de maneira ardilosa, plantando o que é negativo em caminhos que buscam o bem, tentando atrasar aquilo que está para acontecer, tentando impedir que eu caminhe em paz, tentando minar tudo aquilo que é de positivo ao meu redor. Senhor Deus, Senhor dos céus e da terra, que tudo sabe, tudo contempla e tudo comanda, levanta teus olhos sobre esta oração. Vê onde está a origem dos ataques que venho enfrentando. Sabe o nome de quem tem se alimentado da inveja ao observar minha vida. Conhece as intenções daquele que sorri, mas guarda veneno na língua e deseja tropeços onde coloca os pés. Tu não és indiferente ao que fazem os que praticam o mal oculto, nem permaneces em silêncio diante dos que se levantam contra os teus filhos. Envia, pois, por misericórdia e justiça, o auxílio dos teus santos guerreiros, para que me cerquem com a proteção que nenhuma barreira humana consegue ultrapassar. São Bento, que o sinal da cruz que tantas vezes traçaste seja como um selo que afasta o que tenta penetrar minha mente, minhas palavras e meus atos com más intenções. Que a oração silenciosa que brota no interior daqueles que creem, e que tu sempre acolheste, seja agora como um escudo sobre meu lar, meu nome, meus caminhos e minha história. Que tudo aquilo que está sendo direcionado contra mim retorne ao lugar de origem sem tocar em minha paz, sem afetar minha estabilidade, sem atingir o bem que venho preservando com retidão. São Miguel Arcanjo, general das hostes celestes, guerreiro do trono divino, contempla a batalha invisível que venho enfrentando. Que teu olhar atravesse o véu da mentira e revele o que está sendo tramado nas escuridões contra mim. Que teu braço firme derrube o que se levanta contra meu progresso, contra a verdade que defendo, contra a harmonia que luto para manter. Que teu escudo celestial esteja entre mim e toda seta mental, emocional ou espiritual lançada com raiva, inveja ou desejo de destruição. Que os olhos do meu inimigo não encontrem mais onde fixar o mal que deseja lançar, que a mente dele se confunda diante da minha proteção, que a língua dele se cale quando desejar minha queda. São Jorge Expedito, que teu passo ligeiro corra à frente dos ataques que estão sendo preparados. Que tua espada esteja levantada antes que qualquer palavra destrutiva seja pronunciada.
Que teu escudo seja como um manto em torno de minha vida, guardando o que venho construindo com retidão, afastando qualquer armadilha que tentam preparar. Que todo pensamento contrário que se levanta contra mim, vindo daquele que é meu inimigo e deseja meu declínio, se esvazie diante da luz divina que caminha comigo. Que o mal que se deseja contra mim seja estancado no exato momento em que é desejado, e que, sem retorno, fique inerte diante do poder que emana do Deus Altíssimo. Ó santos gloriosos, não vos peço riquezas nem glórias, mas proteção verdadeira. Que o que me cerca seja purificado. Que minha mente esteja blindada contra a contaminação da maldade alheia. Que meus projetos não sejam tocados pelas intenções de quem vibra em baixa frequência, alimentado por inveja, cobiça ou desejo de vingança. Que meu nome seja pronunciado apenas em orações e bênçãos, e se for alvo de maldade, que essa maldade não encontre onde se fixar. Que toda tentativa de difamação, todo plano de destruição, toda articulação sorrateira contra mim seja travada pela intervenção celestial. Que as más palavras lançadas em reuniões secretas, que os olhares carregados de raiva disfarçados de simpatia, que os atos friamente pensados para me prejudicar, sejam desfeitos antes que toquem em qualquer parte da minha existência. Que quem me quer mal não consiga permanecer na minha presença, não encontre descanso enquanto não cessar com o mal que deseja espalhar. São Bento, São Miguel, São Jorge Expedito, santos escolhidos para as batalhas difíceis, que me ajudem a manter firmeza interior, clareza nos pensamentos e serenidade mesmo quando o que me cerca parece me provocar. Que meu discernimento seja aguçado para perceber o que está por trás de certas palavras e atitudes. Que eu saiba manter distância de quem deseja apenas se aproximar para provocar desequilíbrio, para roubar minha tranquilidade, para observar apenas com a intenção de prejudicar. Peço que estejam comigo, que estejam à minha frente, ao meu lado, atrás de mim e acima de mim. Que onde eu for, vá também o olhar atento dos céus, que onde eu estiver, a sombra de cada um de vós me acompanhe. Que nenhuma artimanha tenha êxito contra mim, que nenhum intento perverso encontre caminho em minha direção. Que o Altíssimo seja minha rocha, minha muralha, minha proteção inviolável, e que vossa intercessão seja constante, vigilante e eficaz. Que a minha casa não seja visitada por quem vem com o olhar contaminado. Que meus passos não cruzem com os de quem deseja apenas me observar para depois maquinar o mal. Que nenhuma palavra de inveja encontre campo fértil ao meu redor. Que o ambiente onde eu estiver seja iluminado a tal ponto que todo olhar carregado de negatividade se desvie ou se desarme. A ti, Senhor, que tudo pode, eu clamo por esse cuidado, pedindo, pelos méritos desses santos guerreiros, que eu não seja atingido pelos ataques ocultos de quem não tem coragem de enfrentar a verdade, de quem se consome por invejar o bem dos outros. Que meu inimigo seja desarmado por ti. Que as intenções escondidas sejam reveladas ao tempo certo, e que a justiça venha não pela minha boca, mas por tua vontade. Que a paz se instale onde hoje há guerra, que o equilíbrio reine onde tentam provocar o caos. E que eu permaneça de pé. Que minha cabeça não se incline diante do mal. Que eu continue firme diante de quem me observa com olhos cheios de julgamento. Que eu siga em frente, mesmo sabendo que há quem prefira me ver parado. Que eu continue sendo quem sou, sem precisar alterar meu caminho por causa de quem age com inveja. Que o que vier até mim, venha pelas mãos de Deus, e que o que quiser me alcançar com maldade, fique pelo caminho, sem força, sem destino, sem voz. São Bento, servo fiel do Altíssimo, cuja presença impõe silêncio onde o mal se instala e cuja cruz fecha caminhos de perdição. Tu, que com sabedoria antiga afugenta o que é oculto, conhece os segredos escondidos nos cantos onde olhos humanos não alcançam. Tu, que tantas vezes enfrentou o invisível, que quebrou encantamentos e neutralizou perigos lançados contra os teus irmãos. Neste momento, clamo diante do Deus Todo-Poderoso, invocando teu nome, para que intercedas em meu favor, pois sei que há inimigo que não descansa. Um que recorre ao oculto, que procura por meios desviados lançar desordem sobre minha vida. Um que alimenta pensamentos obscuros,
que deseja minha ruína e se presta a buscar auxílio das trevas para alcançar seus propósitos. São Miguel Arcanjo, guerreiro invencível do Altíssimo, espada do céu que corta com precisão o que é impuro, guardião do trono divino e comandante das legiões celestiais. És o defensor contra tudo aquilo que se ergue contra a vontade divina. És quem vigia os portais espirituais, quem resiste ao que é contrário à ordem de Deus. Neste instante, há laços que precisam ser desfeitos. Há palavras proferidas em locais escuros. Há rituais realizados com o único desejo de me atingir. Não por merecimento, mas por ódio, inveja, rancor e frustração. A maldade arquitetada por esse inimigo, que age com auxílio das trevas, deve ser estancada. Que o que saiu de mãos profanas não encontre destino em minha direção. Que tudo aquilo que foi encomendado contra mim, com nomes sussurrados diante de objetos manipulados, se quebre agora, sem alcançar minha vida, sem tocar meu corpo, sem afetar meus caminhos. São Jorge Expedito, guerreiro da fé que não hesita diante dos perigos, defensor nas urgências espirituais, conhecido por tua velocidade em acudir os que te chamam com verdade. Vê o que vem sendo lançado contra mim. Vê o que não consigo ver, mas que me ronda. Vê o que meu inimigo tenta construir no silêncio, com intenções direcionadas a desestabilizar tudo que está sob minha responsabilidade. Que as correntes sejam quebradas, que os objetos consagrados ao mal percam qualquer influência sobre minha presença. Que cada encantamento, cada palavra amaldiçoada, cada ritual que leva meu nome seja desfeito na raiz. Que não chegue à minha porta o que foi enviado para me desestruturar. Que não haja resposta positiva para as intenções malignas de quem se presta a pactos obscuros contra mim. Diante de Deus, que é soberano, que reina acima do tempo e da matéria, que conhece corações e pesa intenções, apresento este clamor com toda a consciência da gravidade do que tem sido armado contra mim. Que os olhos do Altíssimo vejam onde está a raiz de cada obra de feitiçaria, de cada encantamento realizado para perturbar minha paz, de cada objeto ungido em nome da inveja, do ciúme, da maldade pura. Que o Deus verdadeiro, aquele que habita em luz inacessível, toque agora tudo o que foi manipulado para me atingir. Que seque toda a fonte onde o mal tenta beber energia para continuar atuando contra minha existência. Que se calem as vozes que invocam entidades para perturbar meus caminhos. Que sejam quebrados todos os pactos, alianças, rituais, oferendas, imagens, encantamentos, figuras, orações invertidas, objetos enterrados, palavras lançadas ou pensamentos malignos que tenham como único propósito me abalar. Ó São Bento, tua cruz seja minha proteção contra os encantamentos. Que toda vez que alguém tentar pronunciar meu nome em algum ato perverso, a tua presença cause interrupção. Que o mal seja impedido de seguir. Que a tentativa se transforme em impotência. Que a mão que se ergueu para agir contra mim perca a direção. Que o ambiente onde se tentou invocar o mal em meu nome seja cercado pela luz divina e que todos os espíritos ali presentes sejam banidos pelo poder celestial. Que cada pessoa que se envolveu nesse trabalho maligno seja tocada por um despertar espiritual que a afaste dessas práticas antes que mais destruição seja causada. São Miguel, defensor do céu, visita agora cada ambiente onde se falou de mim com raiva. Caminha por onde se tentou lançar o peso das trevas sobre minha vida. Que teu nome sagrado e tua autoridade celestial fechem os caminhos do meu inimigo, para que ele não encontre mais meios de agir contra mim. Que o espírito que guia suas ações perca toda influência. Que a intenção maligna seja sufocada, e que minha alma se mantenha limpa, leve e livre de qualquer laço. São Jorge Expedito, percorre os caminhos que eu trilho. Vai à frente de onde estou para que nada me surpreenda. Retira das encruzilhadas tudo que foi deixado com malícia. Se há amarrações sendo mantidas para me paralisar, que se rompam agora, pela luz que não se corrompe. Se há objetos com meu nome, com meu cabelo, com minha foto, com minha energia, usados com intenção de envenenar minha realidade, que se queimem espiritualmente, que se anulem por completo, que se tornem cinzas sem qualquer poder.
Que nenhum altar erguido para minha derrota permaneça de pé. Que nenhuma prática espiritual contrária a Deus me alcance. Que todo trabalho, toda feitiçaria, todo despacho, toda oferenda feita contra mim seja invalidada, despotencializada, desarticulada. Que a minha vida permaneça limpa. Que a minha casa não receba visitas energéticas indesejadas. Que meu corpo não carregue peso que não veio de mim. Que minha mente esteja livre para raciocinar, decidir, agir e descansar sem interferência. Que a energia espiritual que me cerca seja preservada pela verdade divina. Que os espíritos impuros que se alimentam de ódio e são convocados por pessoas sem temor se dispersem ao se aproximar de mim. Que não encontrem abrigo, que não encontrem ambiente, que não encontrem permissão. Que o céu esteja atento a tudo que se fala em segredo. Que o mal seja impedido de operar em qualquer plano contra mim. Peço a São Bento que quebre os grilhões do mal. Peço a São Miguel que feche os portais por onde o inimigo tentou acessar minha vida. Peço a São Jorge Expedito que se mantenha atento e pronto, para que eu não seja surpreendido. Que o olhar do inimigo não ultrapasse a muralha que me guarda. Que seu pensamento negativo se perca antes de ganhar espaço. Que seu plano mais oculto seja desfeito pela sabedoria divina antes mesmo que comece a se articular. Que a justiça celestial atue. Que o equilíbrio retorne. Que a paz que tanto busco permaneça. Que eu continue andando de cabeça erguida, sem o peso de trabalhos feitos por inveja. Que eu tenha discernimento para me afastar de quem já se deixou consumir pelas sombras. Que eu saiba identificar quem tenta se aproximar para sondar e ferir. Que a minha energia não se desgaste combatendo o invisível, pois o invisível já estará vigiado pelos olhos santos dos que me protegem. E que, diante de tudo isso, permaneça apenas o que é verdadeiro, o que é puro, o que é justo, o que provém do alto. Que tudo aquilo que não pertence a Deus seja expulso. Que toda prática contrária à luz se perca no próprio vazio. E que quem encomendou o mal contra mim não consiga mais avançar. Que a escuridão volte para onde pertence, e que eu siga com minha essência preservada. Ó São Bento, mestre da resistência espiritual, homem de vida consagrada, cuja oração dispersa o que nenhum olhar humano enxerga, cuja presença abala tudo que age no silêncio das sombras. Ó São Miguel Arcanjo, defensor do alto, comandante dos exércitos celestes, cuja espada corta o que está além do mundo visível, cujo nome faz tremer o que se oculta nas trevas. Ó São Jorge Expedito, guerreiro da fé verdadeira, combatente do bem que atua nos momentos mais difíceis, cuja proteção não falha quando tudo parece cercado por ameaças invisíveis. Chego agora com o coração em silêncio, porém inflamado de verdade, diante de um Deus que tudo observa e jamais permite que a maldade se sustente para sempre. Neste momento, me encontro cercado por presenças que não vêm da luz. Há sinais, há sintomas, há perturbações que não nascem do acaso. Há algo pesado, rondando minha vida, algo que não pertence à minha essência, algo que não me representa, que não me pertence, mas que insiste em circular ao meu redor. Sei que há um inimigo por trás disso. Um que não cansa de desejar o que é meu. Um que insiste em invocar aquilo que vem do lado oposto ao bem. Um que não hesita em usar o oculto para tentar alcançar o que jamais mereceu. Um que entrega palavras amargas a bocas e mãos acostumadas com rituais que servem apenas à destruição. Esse inimigo não age apenas com palavras. Ele busca o que é oculto. Consulta, direciona, encomenda, orienta, investe energia em me prejudicar. Usa caminhos tortos. Envia pensamentos densos. Levanta ações que tentam abrir brechas em minha vida. Alimenta entidades, busca pactos, mexe onde o sagrado não permite. Usa o nome de Deus, mas serve ao contrário. Finge paz, mas entrega destruição. Age com aparência de tranquilidade, mas se alimenta da ideia de me ver ruir. Que todo o poder que ele tem invocado agora perca qualquer sentido. Que todas as energias lançadas contra mim percam o rumo. Que o que foi direcionado ao meu nome, ao meu corpo, à minha casa, aos meus caminhos,
aos meus bens, aos meus vínculos, dê meia volta. Que não encontre passagem nem permanência, que não alcance nenhum espaço em mim. Que cada vibração negativa retorne com toda a carga, para que ele entenda, com clareza, que o mal nunca traz recompensa verdadeira. Que o mal que partiu de sua intenção encontre apenas a direção de origem. Que os objetos consagrados contra mim, os elementos que levaram meu nome, as imagens manipuladas, os instrumentos usados para alterar meu destino, não tenham mais utilidade. Que tudo que foi preparado em silêncio, com ódio nos olhos e desejo de destruição, agora caia por terra. Que se volte contra ele tudo aquilo que tentou me abalar. Não por vingança, mas por justiça. Não por raiva, mas por reparação. Que sinta o peso exato do que tentou derramar sobre mim, para que compreenda, de uma vez por todas, que o mal não se propaga sem consequência. São Bento, faz com que teus sinais sagrados sejam barreira ao meu redor. Que tua proteção afaste o que está tentando se aproximar com a intenção de invadir o que me pertence. Que o mal enviado não passe. Que as palavras pronunciadas contra mim sejam travadas pela tua autoridade. Que os caminhos obscuros usados para tentar mexer com meu destino se fechem. Que toda prática que tem me cercado perca completamente o acesso ao meu nome, à minha casa, ao meu ambiente, ao meu corpo, à minha mente. São Miguel, com tua espada feita de luz eterna, corta as intenções desse inimigo. Que o rastro deixado por suas práticas seja desfeito. Que os portais por onde tentou chamar o mal para me atingir agora estejam lacrados. Que os demônios invocados para perturbar minha paz batam em retirada e voltem contra quem os invocou. Que ele sinta o peso do que liberou, não por castigo, mas para que reconheça o erro cometido e desista da maldade que escolheu sem remorso. São Jorge Expedito, ergue teu escudo diante do que ainda tenta se aproximar. Interrompe o avanço de tudo que nasceu em rituais feitos às escondidas. Que tudo que ele tentou controlar seja solto das garras das trevas. Que cada ataque contra mim se converta em obstáculo contra ele. Que toda intenção destrutiva se vire contra quem a iniciou. Que o desejo de me ver no chão resulte em queda própria. Que a instabilidade que tentou colocar em meu caminho se instale em sua própria vida. Que o tormento que desejou seja vivido na própria consciência. Diante do Deus verdadeiro, que não deixa nenhuma injustiça passar despercebida, apresento cada dor, cada sinal estranho, cada confusão inexplicável que venho enfrentando. Nada disso surgiu por acaso. Há um plano agindo por trás. Há ações que foram plantadas com malícia, com ódio, com desejo de desestabilização. Que tudo isso perca qualquer ligação comigo. Que tudo isso retorne. Que nada disso permaneça aqui. Que o mal não encontre abrigo em minha existência. Que o poder do Altíssimo mantenha limpo meu redor, e que o que foi enviado como arma, agora volte, como lição, para quem insistiu no caminho errado. Que o próprio inimigo veja que o que tentou armar se volta contra ele. Que os olhos dele sejam abertos, não pela dor do outro, mas pela própria. Que ele sinta os efeitos do que projetou. Que a angústia que desejou para mim se manifeste no coração dele, para que veja com clareza que mexer com o destino alheio traz retorno. Que compreenda que mexer com o espiritual não pode ser tratado como jogo. Que aprenda, na carne e no espírito, que ninguém tem direito de enviar o mal contra outro ser humano. Que a mão de Deus desça com justiça. Que não falte vigilância ao que tem me protegido. Que o escudo espiritual que me cerca permaneça firme. Que os santos guerreiros estejam atentos. Que cada tentativa de feitiçaria contra mim volte para o ponto de origem. Que cada ato escondido em escuridão seja desmascarado. Que cada espírito evocado contra mim perca qualquer ligação. Que a influência do mal perca caminho, perca apoio, perca função. Que este inimigo, tão acostumado a se alimentar do sofrimento alheio, sinta, pela primeira vez, o que causou aos outros. Que suas noites sejam perturbadas pelas imagens das intenções que carregou.
Que seu descanso seja interrompido até que desista de continuar tentando manipular realidades que não pertencem a ele. Que seus planos escurecidos não avancem mais um passo. Que sua capacidade de fazer o mal seja barrada de maneira definitiva. Que o caminho da maldade se feche diante dele, não por minha vontade, mas por ordem divina. E que, após viver os próprios resultados de tudo que invocou, finalmente compreenda. Que reconheça o peso do que causou. Que veja os danos e se arrependa. Que desista, por fim, de tentar prejudicar o que não pode alcançar com mérito. Que entenda que o bem é protegido por olhos que não dormem. Que aprenda, por experiência própria, que o mal enviado sempre retorna. Que se desarme, porque a justiça do alto não falha. Que se cale, porque a verdade de Deus não se esconde. Que pare, porque ninguém avança por cima do sofrimento do outro sem pagar o preço. Que a justiça espiritual se cumpra. Que a luz que me guarda seja inabalável. Que o céu esteja comigo, agora e sempre. Que o mal seja vencido antes de tocar em mim. Que todo mal intencionado volte, e volte com a carga total, para que sirva de sinal, de barreira, de encerramento definitivo. Ó São Bento, que já enfrentou o mal em sua expressão mais direta e silenciosa, que viu com os olhos da alma aquilo que o mundo tentou esconder, cuja presença no tempo ecoa com poder que vem do alto, cujo sinal afasta o que se alimenta da escuridão. Ó São Jorge, guerreiro da fé, combatente invencível contra tudo que é enviado para confundir os passos dos justos, defensor daqueles que são atacados não por erro, mas por serem alvo da inveja e do rancor. Ó São Miguel Arcanjo, mensageiro do céu e comandante das milícias celestes, espada que protege, escudo que barra, vigilância que nunca se distrai. A cada um de vós, clamo com alma nua, não para pedir vingança, mas para buscar justiça que vem de Deus, pois há um inimigo que tem se alimentado daquilo que é podre, e seus desejos, tão escuros quanto a origem de suas escolhas, têm sido lançados contra mim. Esse inimigo, que me observa de longe, não deseja o bem nem para mim, nem para ninguém que carrega paz no coração. Suas intenções não nascem de aflição, mas de má vontade, de ego inflamado, de vontade perversa de ver outros tropeçarem enquanto ele se vangloria em silêncio. Ele não se limita às palavras. Ele direciona pensamentos com malícia, com intensidade mal direcionada, com o tipo de energia que não se cria com amor, mas com ganância e disputa interior. Seu olhar já não contém empatia, sua boca já não conhece verdade, sua mente já não busca a luz. Em vez de mudar o próprio caminho, prefere tentar obstruir o caminho alheio. Em vez de refletir sobre seus erros, foca apenas em tentar arrastar outros para o abismo onde se colocou. A maldade ativa nesse coração. Há prazer em tentar destruir. Há alegria doentia em provocar perda, atraso, ruído, angústia. Deus, que não se esconde dos olhos sinceros, conhece essa alma que insiste em me atacar. Sabe dos desejos que carrega, dos pensamentos que cultiva, das ações que já tentou e das que ainda tenta construir. Essa pessoa não aceita o bem dos outros. Tenta usar todo tipo de energia desviada para impedir avanços, para confundir pensamentos, para gerar discussões onde deveria haver entendimento. Faz preces invertidas, consultas erradas, se aproxima de meios que não vêm de ti, tenta manipular o invisível como se fosse dono de alguma lei espiritual. Usa palavras torcidas, sorrisos falsos, toques disfarçados, presenças que carregam intenções mascaradas. Diante de tudo isso, o que peço é que nenhuma dessas intenções encontre destino. Que todos os desejos nefastos que partiram desse coração doente batam contra uma muralha erguida pelo teu olhar. Que a mente dessa pessoa, ao tentar me atingir com o que é sombrio, se veja presa em sua própria escuridão. Que aquilo que foi direcionado contra mim perca completamente o rumo e volte para onde nasceu. Que o pensamento negativo retorne como ensinamento. Que o que foi desejado com raiva encontre abrigo no próprio coração de onde saiu, não por castigo, mas para que aprenda, com clareza, que não se manipula o invisível com maldade sem colher as consequências.
Que a intercessão de São Bento sirva como selo ao meu redor. Que nenhuma energia errada atravesse o caminho onde minha vida transita. Que o mal que essa pessoa tanto tenta alimentar perca qualquer impacto. Que sua voz seja abafada quando tentar me amaldiçoar. Que suas atitudes se voltem contra si, com a mesma intensidade que desejou contra mim. Que não haja mais passagem para sua inveja. Que não encontre mais espaço, nem nos meus dias, nem nos meus caminhos. Que sua presença se perca do meu entorno e que seu veneno se concentre somente em sua própria realidade. Que São Jorge esteja em vigília. Que cada desejo maligno que partir daquele coração seja capturado antes que tente me alcançar. Que tudo que foi direcionado se inverta, se reoriente para a raiz de onde brotou. Que esse inimigo, finalmente, sinta o peso exato do que desejou causar. Que viva as dores que tentou construir. Que experimente o mal que desejou espalhar. Não por maldade de minha parte, mas para que entenda, profundamente, que não se mexe com o que é sagrado, que não se desafia a luz com trevas sem que a verdade, mais cedo ou mais tarde, se imponha. Que São Miguel cerque esse inimigo com o limite da justiça divina. Que o espaço por onde ele tentou me alcançar agora seja selado. Que o cerco que ele construiu contra mim se torne sua própria prisão. Que não haja mais avanço, nem plano, nem manipulação que prospere contra minha vida. Que tudo aquilo que partiu do interior dele retorne com urgência, como consequência espiritual, para que aprenda que o caminho de Deus não se contamina com ódio. Que as palavras proferidas contra mim se apaguem. Que as ações executadas percam eficácia. Que os rituais armados em segredo não atinjam meu nome, nem meu corpo, nem minha mente. Que cada tentativa de me atrapalhar seja desfeita pelo céu, e que o efeito dessa reversão se volte inteiramente para ele. Que o tempo dele, de maldade ativa, de tentativa de me destruir, acabe por completo diante da justiça que não falha. Que meu nome não seja mais encontrado em suas práticas ocultas. Que minhas pegadas não sejam mais rastreáveis por sua maldade. Que sua energia volte-se para si e que o reflexo de seus atos o atinja com força total. Peço que os olhos do céu acompanhem tudo. Que os anjos de Deus estejam presentes onde a maldade ainda tenta se articular. Que meus caminhos estejam limpos. Que meus pensamentos não sejam contaminados. Que minha vida não seja mais tocada pelas intenções daquele que deseja, com insistência, o meu declínio. Que meu corpo, minha casa, meu trabalho, meus vínculos, estejam blindados pela sabedoria divina. Que o peso espiritual que ele tentou lançar sobre mim se torne o fardo que carrega, até que decida mudar de conduta e deixar de agir contra a paz dos outros. Que São Bento, São Jorge e São Miguel permaneçam atentos. Que minha alma não sinta mais os efeitos do que foi armado nas sombras. Que minha paz não seja mais perturbada. Que minha energia não se desgaste mais em combater o que nunca partiu de mim. Que minha mente não precise mais se defender de pensamentos que não nascem de mim. Que o que foi projetado com intenção de destruir encontre a própria origem como destino final. Que a pessoa que se acostumou a desejar meu mal entenda, pela própria dor, que não se brinca com a espiritualidade. Que o que foi usado contra mim sirva de instrumento para sua própria queda. Que aprenda, no limite de seu próprio sofrimento, que o mal não se sustenta. E que, quando sentir o efeito de tudo que construiu contra mim, compreenda o erro. Que veja, com olhos abertos, que se desviou do que é justo. Que entenda, com clareza, que o caminho do mal sempre se fecha. Que reconheça que a tentativa de atingir quem caminha com fé termina em ruína. Que aprenda, enfim, que não se vence com ódio. Que não se alcança a paz promovendo sofrimento. Que ninguém se eleva derrubando o outro. Que Deus observa cada atitude e corrige, no tempo certo, tudo que é injusto. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.